O já lembrou? Essa é das antigas! Já sei que tem neguinho batendo o pezinho debaixo da mesa! Eu tô ligado! <laughs> Nossa, essa é doida demais! Olha, ó! Ave Maria! viu ali? Essa é muito doida, mano. Fala galera, alô você! Tamos de volta, Kaká Gustavo Kaká para mais um vídeo, mais um vídeo. Hoje segunda parte, terça-feira, né? Tô no meu horário aqui, mas tô cumprindo o combinado. Terça-feira, mais um vídeo aí para vocês, né? Segunda parte do 2 e 20, né? Uh, com ribai 8k garantido, né? Antes de ressaltar perdão antes de começar o vídeo vamos aqui né aos comentários aos comentários do vídeo anterior né ah, vamos ver o que tem pra gente aqui grande paulo sempre nativa grande paulo gostava obrigado para um, por mais um excelente vídeo além de pensamento é fenomenal e já estou na fase que em que faria o mesmo movimento, portanto, é bom sinal, com certeza, né? Se você já está praticando mais ou menos as mesmas ações que eu faço, é sinal que você já está chegando aí perto, né? De um bom jogo, vamos dizer dessa forma, ok? É, mais um vídeo top, aqui o Ricardo Lérias. Em breve farei os, possi fa farei os possíveis para fazer um coach com este grande senhor do poker, Valeu, Deus! Valeu, Deus! sempre! Talvez sim, né? Talvez sim 20, 2025, não é não, não é não, Bruno? Não Pois é Leandro Delight, quantos ribais você Pretendia fazer? Né? Quantos ribais devemos fazer nesse tipo, nesse tipo de Torneio? Ah, o Leandro, tipo Cara, eu entro assim Já na mentalidade de fazer em, em torno de, sei lá, seis Talvez até oito ribais Né? Uh, geralmente Aqueles, aqueles double ribais, né? Uh, mas não mais que isso, tá? Mais ou menos entre 6 e 10 tá bem ok aí. Uh, o Aquila, que, Aquila né? Já, já não aguardo o primeiro vídeo de 2014. Aprendi muito com seus vídeos esse ano, valeu. Tamo junto, moçada. Ó, tem uns, uns caras aí, cara, que chegam no meu. Galera, eu tô no Face, hein? Eu não vou abrir não, mas você sabe que eu tô lá, né? Tô no Face. Ah, vou abrir, né? Tô no Face. Tô no Face. Quem não sabe aí, ó, tem uma fanpage. Tá, tem a fanpage aqui do KK, Coaching KK Gustavo KK. Galera, já aqui no, olha só, deixei tudo aberto aqui. delícia! Oh, então, aí tá aí, ó. Tem o, o, o fanpage aí. Galera, quiser curtir lá e tal, tamo aí. Ah, enfim, até a galera aí, cara. Essa galera chegando no Face, porra, Gustavo, sou seu fã. Ah, irmão, tá de brincadeira comigo, tá tirando um salva com a minha cara, né? não? <laughs> Pô, pior que eu tô acreditando nesse lance, cara. Que já não foi só um, entendeu? Pô, mas se for verdade, cara, puta merda, Então Tamo chegando longe, né? E, e é isso aí, gente. Vamos que vamos. E vamos que vamos, e vamos começar o vídeo, né? Então tá, beleza. Terminamos aqui iniciais, as, né? Que a gente dormiu ali tranquilo. Puxamos o um pote. Ficamos bem zaço, né? De ficha aqui. É, mais quase 60 blinds, né? Que par de quatro vilão limpa. Tamo aqui pra tentar trincar. O vilão faz. Né? Acaba com a brincadeira nossa. Então, dar aqui tranquilo. Não vou dar esse colo aqui. De 20 lá vai fumaça de blinds. Com um par de 4 ali, acho bem ruim. Aqui eu, né? Assim, galera, eu comecei a ter um stack considerável. Eu já começa a soltar um pouquinho meu braço, né? Então, meu braço ele já dá aquela esticada assim no estilo da sim tá ligado? Aquela esticadinha assim, eu já começo a soltar o braço na moçada. Que eu abri um Ice 6 e ele já me deu, um, né? Um show Pack, então, né? Já me tribetou, eu vou foldar, né? E outra coisa, eu tô abrindo aqui do tejo O cara tá me tribetando aqui do MP, cara. Então, deve estar tá aí. Teoricamente com a mão razoável Vou foldar aqui bem tranquilo Não vou envolver mais nenhuma, nenhuma stack, nenhum stack Nenhuma ficha nessa mão mais Aqui um rei 9 Foldei aquelas outras mãos Rei 9 chegou em fold Abriu um o rei 9 Todo mundo folda A gente puxa novamente Passado aqui algumas mãos Um valete dama Subi Tomei um all in Parceiro aqui que estava bem né Acabou perdendo aí grande parte Perdeu metade Mais da metade do seu stack uh, Vamos ver o que aconteceu All in qual? É Sei lá, vou comentar esse negócio aí não Bem, aqui eu subi Meu queimado, já foi ao in Tomou uma outra volta Do fold aqui, par de oito, par de as parceiro aqui termina Ah, não quero, o outro era esse aqui, né Não ia terminar de jantar o parceiro aqui, né Um abraço ali O parceiro já foi embora mais cedo Valete quatro, rapa não Valete quatro eu não consigo não, senhores Brincadeira, mas aqui eu tô bem deep, né Aqui com, sei lá 30 e lá vai fumaça, quase 40 blinds Então eu subi esse valete 4 aqui da posição de UTG Tomei call Flop 2, 10 e 3 Check, C bet padrão aqui, o flop quase tudo lá embaixo Então, acho bem ok Me deu call, desliguei a mão aqui, teoricamente, né Vamos ver se eu faço aqui mais alguma graça Aqui, cara, eu não sei Eu não sei o que aconteceu <laughs> Eu não sei Que eu foldei essa sequência Né Alguém me explica, por gentileza, o que que aconteceu aqui que eu foldei a sequência, né? Não sei. É, uh, uh, né? Vou falar o quê? Como é que foi essa jogada? Ah, vai Juvê, vai Juvê, fez a sequência e folda a mão, né? Não. Gustavo, você achou que essa sequência era, era, era pior? Não, né, filho? Pelo amor de Deus, não se folda uma sequência dessa, né? Pelo amor de Deus. Aqui eu não sei, cara. Sinceramente, eu foldei aqui, não tem explicação para esse fold. Tá, deve ter não, não, deve ter visto a sequência, né? <laughs> a única explicação, mas tipo, se foi bem desatento, né? Não, não cabe, né? Que eu foda esse esse Rei Valete para um vilão que abre aqui a uh, 19 mil blinds, aqui, né? No, no, no TG1. Era só três blinds. Exagerei. Aqui um. Olha aqui. Agora começa uma situação que começa a me deixar desconfortável, senhores. Aqui eu tenho aqui por volta de 20 e poucas blinds. Eu, quando eu começo a descer das 30, a nem. Entendeu? Começa a sentir a pobreza chegando próximo de mim. Entendeu? Então não vamos tentar deixar essa pobreza, essa pobreza abraçar a gente, não. Vamos tentar sair dela. Entendeu? Então eu já começo a querer me movimentar um pouco mais. Aqui um sei que sei entendeu? Já acho o suficiente. Passou. Já começa a puxar um pouquinho mais. 98 e 8 suited. O vilão abre 4, 4 vezes aqui do, do TG, né? Deve ser daquela família do, do cara do, do 2025, né? Par de 4. O vilão abre mini-raise. Eu resolvo aqui só da call. Uh, hum... O puxa aqui eu não acho ruim não, tá? O cara tem 10 blinds... Não, ele tem 20 blinds. Ele tem 20 blinds. Então aqui eu acho que o puxa ainda... Eu não curto muito, acho que talvez o call é bom Também não acho o push de todo mal não Porque ele tem 20 blinds, enfim, vai foldar grande parte Das mãos dele, tipo, rei dama, rei valete Várias mãos desse tipo Que a gente, não é muito boa contra a gente Né, e também se a gente toma call, a gente tem uma proteçãozinha aqui De um par de mão, né, que provavelmente vai estar tá flipando Né, aqui veio Vala 3 e 2 Já não acertei minha sequência, já estou teoricamente Check fold aqui Aí bate uma flush, depois bate um ice, esquisita tudo. Eu check fold aqui, par de 5. Puxa o pote. E vamos que vamos. 9-2, olha lá, já tô começando a me estressar aqui, né? Não, na verdade não. Faz parte da minha estratégia de jogo isso aqui. Tá, eu abri esse 9-2, tentativa de roubar blind, tomei uma volta. cara, né? Ele tem pouquíssimas blinds para trás. Ele já me faz um 3-bet um aqui, ficando com uma quirela só para trás. Então fold fácil. Nunca vou defender esse 9-2, né? Aqui rei dama subir de novo, né? A minha dinâmica é essa mesmo de subir várias mãos, tá? Eu não gosto de ficar muito parado, deixar as, a, a, as blinds passarem toda hora na minha porta e, e acabarem com o meu stack. Então eu já estou tentando aqui fazer essa parte de manutenção. Aqui eu tomei dois calls, né? A minha imagem já não tende a não ficar muito legal na mesa, mas eu não me importo com isso também não. Eu acho isso até para mim vantajoso, que a, às vezes que eu acerto realmente alguma coisa ninguém acredita. Né? E aí eu consigo abraçar o stack da moçada. Aqui o pote tem 4.600 fichas. Excelente flop para mim, né? Check. Check. Vamos para um sebete aqui. Não, sebet aqui. Tranquilo, né? Não vamos fazer um sebet muito pesado não, porque é um flop seco, né? Do que que você tem medo aqui, Sabe De nada. Né? Só mais o cara pode ser um, um dama dama. Como, filho? Ele deu só qual pré-flop. Pelo amor de Deus, não brinca comigo, não, né? Então, Racezinho aqui para 1900 fichas, menos menos da metade do pote. Que é assim, por favor, me dê qual Desejo um call aqui nesse momento, por favor, né? E todos dois fold né? É, segue o baile 96 fold. Estamos aqui agora com 20 e poucas blinds. Tá vendo? Ó? Já tô sentindo o cheiro do, da almôndega. Entendeu? Tá chegando aqui. Tu, tutuzinho de feijão. Né? Eu tô brincando, tá, gente? É só brincadeira. Eu gosto de, Inclusive, gosto dessas comidas. Tá? Mas assim, começou a cair das 30 blinds. Tô começando a entrar no, no, numa vida short stack. Vamos falar assim, entendeu? A vida short stack, sabe É tipo assim: você trabalha, trabalha, paga as contas e só sobra. Só sobra aquela mesmo, né de tomar uma num final de semana. Né? Então tô começando a entrar nessa vida que eu já não tô curtindo muito. Então tenho que tentar fazer alguma coisa pra sair dela. Vilão limpa. Aqui, uh, eu resolvi Foldar, o cara tá com 2 milhões de blind aqui né? uh, Eu não sei que, tipo, que Mãos que ele possa limpar aqui uh, Eu acho ruim esse limp Aqui meu também, se eu fosse jogar essa mão Daria um, um raise aqui nessa situação, para jogar Talvez um rei dama em posição contra o cara, talvez seria Até melhor jogada mesmo, fazer aqui Por exemplo, uns 1300, 1500 Pra intenção de tomar call dele Que eu acho que ele vai me dar call de todas as mãos Né, eu acho que pelo stack dele aqui E aí eu vou jogar um rei dama, que é uma mão Joga bem, pós flop né? Em posição contra, Já acho que o Raze aqui era legal Acabei foldando essa mão Dama 3, fold Valete 2, fold 4 e 6 Fold, né? Tranquilo Ice Rey. Aqui eu joguei mal essa mão, cara Porque, o que acontece? Eu tô aqui com, mais ou menos Umas 18 blinds Por volta disso, né? O vilão abre mini Raze O TG, toma call do TG1 né? Aqui com 18 blinds tô abraçando, né, brother, com Ace e Rei. 18 blinds não é assim, nossa, né, estou rico. Não, não estou rico. Nesse momento aqui já tô ganhando dois salários mínimos no máximo, né, com 18 blinds. Então, né, já não é tanta coisa assim. Então aqui Ace Rei é bem para cima mesmo. Abraço o irmão e, e, e vambora embora, entendeu? Para topar e valete, Ace e dama que vai dar call, pares aí de mãos, que a gente vai estar tá flipando, né? Então aqui acho que é um all-in bem tranquilo, né? Uh, eu resolvi dar call, tipo, não gostei, entendeu? Não sei porque que eu dei esse call. Uh, eu devia estar em algum uh, muitas telas, uh, e, mas mesmo assim, jogada horrorosa, tá? O call é horroroso. Mas beleza, bateu, né? Então, bateu, tá lá, né? Já não pretendo mais largar essa mão, né? As rei aqui não largo nunca. Check, claro que eu vou dar check, vou deixar a galera da raise ali, né? O cara beta 1400 ou dá só call, pronto. Aqui é, sei lá, Ice fraco, flush draw. Mais cara de flush draw mesmo, tá? Então, tô dando um raise aqui para cobrar os draws necessários dos, da galera do flush draw. E já tô me comitando aqui, né? Eu tô construindo aqui o pote até agora tem 12 mil fichas. Se o cara me decol, vai subir mais 3, vai para 15. Eu tenho 7 para trás. Vou foldar essa mão? Não, não vou foldar essa mão mais. Entendeu? Folda all in, insta, né? Ela me apresenta um sólido, um sólido e 9 SUD, né? A gente agradece, se bem que não acho que eu joguei bem essa mão. Ele fica ali com né, com um saco de arroz para trás. <laughs> e embora, segue o baile. Aqui eu resolvi foldar essa parada, já também não gosto muito tinha que ter aberto aqui, dá mais a situação agora de 30 e lá vai fumaça blinds, né? Acabei foldando. Rei 3 aqui, fold também. Rodei mais algumas mãos. Eis que abre o um 94 aqui Sute Nossa, do TG. Já não me aguento aqui, né? Já começo a abrir o 94, pelo amor de Deus, um sulted connector, <susulter> connectors aonde, eu, sabe? É o máximo um suited, pois é, mas é um sulted. né? <laughs> Aí o TG passou, passou, entendeu? Passou algumas mãos, valete 9, eu subo, parceiro ao in né? Eu começo a utilizar o time bank, né, aqui nesse momento, para não também não dar aquele tells de insta fold, né? O cara já sabe que está roubando muito fácil, então no timebankzinho, folda a parada né? Rei 2, rei foldei Valete e dama, foldei esse valete e dama vilão sai de all-in, que tranquilo Folde né, de valete e dama O vilão abre um mini-raise aqui Ele tem umas 20 blinds Gustavo, então esse 9 dama Faz aí sua ação Faz aí, brother, sua ação Qual que é a sua ação nesse 10 e 9 suited? Nossa, vocês foldavam? Pelo amor de Deus, senhor Dá pra foldar um 9 e dama não, senhor 9 10 suited, né? Vocês foldavam 9 e 10 suited aqui Pô, não dá pra foldar, não, hein? Tribete? Não, tribeta não, irmão. Sabe por que, que você não vai tribetar? Você falou tribete, eu escutei daqui, poxa. Tribetar como? O cara tá com 20 blinds abrindo do TG. Você tribeta, aí ele te forbeta um, hein? E aí? Folda, né? Parabéns, hein? Pode ser que sua mão bati um bom, um bom pós-flop. Então, irmão, call Tá, o cara tá abrindo do TG1. Deve ter tá uma mão razoável. Então, só call aqui. Se você tribeta, ele te forbeta você é capaz de foldar o 10 e valete, claro, né? Se ele for, for beta win E aí você talvez não vai ver o seu flop lindo, né? Então eu só dei call, né? Gustavo, você ficou pela broca Você fez todo esse parangolê aí Pra ficar pela broca Não, mas tava explicando, aí, né? Tava te explicando aqui o porquê não do 3-bet Né? Ele dá check eu... Hã? Deu check aqui, tipo Estranho ele dar check nesse flop Ah... Uh... Eu acho que eu deveria ter se, betado, se betado, não, dado um bet size aqui, né? Uh, já que ele deu check nesse flop, não vejo com que mãos que ele dá check nesse flop aqui. Uh, flush draw ele vai se betar. Rey ele vai sebitar, então eu acho que... sei lá. Eu acabei dando check. Bate um 3, ele resolve betar 1600. Que também não, não sei o que, que esse cara deve ter. Eu eu, cara, eu acho assim, cara, esse cara não tem nada, tentou cobrar o pote, então eu vou de raise por IBLEF. Né? Claro que é por blefe Ah, Gustavo, é um semi blefe, ok, mas é um blefe né? Se bater a broca Bom demais né Mas, ele dá call River traz um rei Ele beta -se meio pote Ah, Gustavo, por que você não dá Vou dar outro raise não, filho Já desliguei a mão, tentei esse raise aqui por blefe né? Não passou o check fold Então, não vou colocar mais nada aqui não Então, foi essa parada Bem estranha essa jogada desse cara, sinceramente tá é, Sei lá enfim Ice e dama né uh, o cara abre aqui 2,5 e, e aqui eu acho que o Call é bem tranquilo né o tribet não sei se o tribet é bom uh, mas acho que o qual jogar fora em posição contra o vilão também é bom ele tá abrindo o tg né acho que o Call é, é razoável O tribet eu não sei se o tribet é muito bom também porque uh, se ele for beta, a gente fica numa situação complicada né se bem que não tem muitas situações de, de for bet né senhores nesse nível de Bain. Às vezes eu tô colocando a galera num bairro mais pesado, sendo que nós estamos aqui no de dois dólares. Então, tudo bem, talvez tribetar aqui, né? Vou <laughs> Foldei mais e não Meu Deus, não pode! Não pode! Foldei. Não sei. <laughs> algumas mãos aí dessa, dessa session review que são sem explicações, né? É assim mesmo, senhores, entendeu? A gente às vezes acaba errando algumas vezes aí, né? Mas vamos que vamos. Parte 7 aqui, subir. Todo mundo folda, segue o baile, 6 e 7 suited. A win fold, né? Mais algumas mãos foldadas, 4 e 5 aqui. Subi, tomei call, flop rei xx, né? Rei 66, vilão set check, set padrão. Ele volta raise. Esse raise dele não, não me apresenta muita coisa, não, para falar a verdade, tá? Eu foldei essa parada porque eu falei, cara, não vou me envolver mais, não, porque ele faz 3x cheia. E né? sei lá, eu também não tô com um stack tão monstruoso aqui Eu tô com 20 e poucas blinds para trás né, No blind 400, 800 Então, é, tipo Mas não representa muito Eu acho que rei valete vai dar só call é, eu Talvez eu pudesse até tribetar essa parada aqui por blefe, entendeu? É, tipo, mais rei valete acho que dá só call Rei dama, enfim Não vou foldar, não vou Tô com 20 e poucas blinds, agora 18 Né? Então não dá para não ter um stack para ficar brincando aí de fazer leitura que vamos ver se esse reis rei que eu fui ao in. Ah, ele foi ao in agora ele acertou. Tomei qual? <laughs> Tomei call de 10 e 8, né? Tomei qual de 10 e 8. Assim, é um call que a gente quer receber, mas é um call que tipo assim, né? Não é um call muito tranquilo, né, que a gente vai pro flop assim, putz, será? Entendeu? Mas aqui, né? Por favor, já a gente já pede um bem dormido, né? Dorme. Nossa, eu falei bem dormido. Já bate o Aizão, mas aqui ninguém dorme tranquilo, né? Já fica para broca, né? Acerta um par no turn. Nossa senhora. Ô, oh, meu. Tá, parece que você tá sentindo que vai vir a é coisa ruim, né? Mas aí você fala, já valeu Deus, por favor. Segura Deus. Segura Deus. alta, oh, tá, Ei, valeu Deus. Puxamos aqui mais uma, né? Agora subimos legal, hein? Fomos aqui a... A 36 blinds, né? Beleza, vamos que vamos. Foder aqui mais algumas mãos, as e valete. Subi, né? Tomei qual de quem? Daquele parceiro estranho, aquele parceiro esquisito, né? para a gente não acerta. Ele dá check. Eu resolvo dar check behind aqui. Eu tô achando que meu Ace tá bem. Bate um rei esquisito um pouco. Eu vou de outro check aqui. 5. Check, eu resolvi também. Nossa, joguei, né? Tipo joguinho de culmagem mesmo com esse, com esse Ice e Valete meu, né? Ele mostra um Aiz e 7. Não interessa, puxei as fichas, né? Não interessa. Bad Bt, não interessa, puxei. Então acabou. Puxei aqui, então. Fodei mais algumas mãos. Par de dois Vilão abre Raze. Ó, oh, tem um Raze ali, Tribete. Então, par de dois, é bem tranquilo foldar aqui. Foldei mais algumas mãos. 10 e 9. Subi. Todo mundo folda, a gente puxa, né? Vou dei mais algumas mãos lá e já começa a apertar um pouco A moçada, par de dois Tô dando esse call aqui tranquilo, né? Uh, flop 395 3, 9 5. Check, check Aqui eu vou de primeiro check, né? Dobro 5, opa, agora começa a ficar legal, né? O flop pra gente, né? Tudo lá embaixo Check, check, aqui eu vou ter que, né? Soltar uma querelinha, né? Repare que o pote tem 10, eu só tenho uma querelinha De 3.800. e Fold, fold, traz para cá, né? Passamos o rodo aqui nas fichas que tava lá no centro, puxamos esse pote e senhores, eu vou terminar esse vídeo por aqui, né? A gente ainda tem aí acho que mais umas três, umas duas ou três partes aí para terminar esse torneio. Ó, oh, gente, esse torneio aqui é tipo para glorificar Deus, mano, porque vocês vão ver lá na frente. Deus botou o dedo, irmão. Deus botou o dedo. Cheguei a ficar com duas blinds duas blinds e cair, salvo engano, na terceira colocação do torneio. Eles vão ver. Senhores, então terminamos o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado e fiquem com Deus. Forte abraço.